Farmácias Nogueira, um novo conceito em farmácia. Aqui você encontra medicamentos, perfumaria e o atendimento é especializado. Com promoções especiais. Fralda Mille por R$14,90. Creme dental Sensodyne por R$7,99. Desodorante Rexona por R$4,50. Saúde é coisa séria. Confie em quem tem qualidade. Farmácias Nogueira. Aqui, a sua saúde está em boas mãos.